Hey, Harry, what do you think of this? I was on my way back to the dormitory when I heard moaning Myrtle in her bathroom. Apparently, someone had tried to flush it down her toilet. She was in a right state. Careful. My dad told me some books can be very dangerous. Well, we won't find out unless we look at it. It looks like an old diary. Belonged to T.M. Riddle. Hang on. I know that name. T.M. Riddle got an award for special services for the school 50 years ago. I know that because Filch made me polish his shield about 50 times in detention. Well, whoever he was, he didn't write in it. It's completely blank. I wonder why someone wanted to try and get rid of it then. Weird. Harry went to bed before anyone else in his dormitory that night, mainly because he wanted to examine Riddle's diary. He sat on his four-poster and flicked through the blank pages until... Hello, Harry Potter. My name is Tom Riddle. I'm at Hogwarts and horrible stuff's been happening. Do you know about the Chamber of Secrets? Of course I know about the Chamber of Secrets. In my fifth year, the chamber was opened and the monster killed a girl. I caught the person who'd opened the chamber and he was expelled. I can show you if you like. I can take you inside my memory of the night when I caught him. Okay. Harry sat entranced by the memory Tom Riddle showed him. Evening, Hagrid. What are you doing down here, Tom? It's all over. I don't think you meant to kill anyone. But monsters don't make good pets now, do they? It never killed no one. Come on. The least Hogwarts can do is make sure the thing that killed that girl is slaughtered. It wasn't him. He wouldn't. He never. No! It was Hagrid, Ron. Hagrid opened the Chamber of Secrets 50 years ago. Go tell Hermione. I've got to go and see Hagrid. Amiguinhos, muito bem-vindos aqui ao Zig Zag. Finalmente descobrimos quem é que abriu pela última vez a Câmara dos Segredos. Foi o Hagrid, e temos de ter com ele, porque foi ele que abriu a Câmara dos Segredos pela última vez há 50 anos atrás, e nós temos de ir já ter com ele. Foi graças àquele diáriozinho que nós encontramos. O diário tinha nada escrito, mas de repente ficámos toda a noite a examinar o diário e o diário começou a falar connosco, entrou-nos na nossa mente e começou a contar-nos a sua história. Era um diário sem nada escrito, mas que entrava na nossa cabeça e que nos dizia as coisas que tínhamos de saber. Que não estavam escrito, mas estavam lá no diário. Ok? Então, vamos ter com o Hagrid. O Hagrid, normalmente, deve estar... Oh! Deve estar lá fora na sua cabana. Não é? Eu digo que ele deve estar lá fora na sua cabana. Amiguinhos. Vamos ver, vamos ver. Já sabes. Tu gostas aqui de Harry Potter, não gostas? Gostas aqui do canal do Zig Zag? Também não gostas? Epá, então, mega likezinho aí. Mega likezinho aí aqui neste vídeo. Hein? Deixa aí um mega comentário. Olha aqui. Esta... Oh, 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 oh. Uma dançarina. Dançarina. O Harry Potter está feito dançarina. Deixa aí um mega comentário aí. A dizer se queres mais Harry Potter. Se queres que eu faça todos os jogos. Se estás farto de Harry Potter. Se não queres mais Harry Potter. Diz-me. Tu é que tens de dizer o que tu queres, amiguinho. Ok? Subscreve também o canal se ainda não foste subscrito e ativa o sininho para não perderes nada do que te trago aqui destas fantásticas séries de Harry Potter e de outras fantásticas e espetaculares séries que tenho aqui no canal do Zig Zag, amigos. Bora, vamos lá a ter com o Hagrid. Hagrid. O Hagrid é na cabana, certo? E ele vai nos contar o que é que aconteceu quando abriu a Câmara dos Segredos, ok? Há 50 anos atrás, meu. Há 50 anos. Ok. Deve ser por aqui. Forbidden Forest. Aqui é para a coisa. Deve ser para aqui, não? Floresta Perdida. Yeah. Cabana do Hagrid. Bad business, Hagrid. A very bad business indeed. Things are going far enough. As chairman of the school governs, I've simply got to act and send you away. Away? Away to where? No, not the wizard prison. Not Azkaban. I'm afraid so. A dreadful thing, Dumbledore. As of this moment, you are suspended as headmaster of Hogwarts. If the governors want my removal, Lucius, I shall, of course, step aside. No! However, you will find that I will only truly have left the school
when none here are loyal to me. You will also find that help will always be given at Hogwarts to those who ask for it. Of course, if anyone wanted to find out some stuff, all they'd have to do would be to follow the spiders. That'd lead them, right? That's the key to the whole thing. And that's all I'm saying. Come along now, Hagrid. We don't want to keep the Dementors waiting, do we? Pista. All right, I'm coming. Uma chave. Temos de ir ao jardim. Meu Deus. Ele deu uma chave disto. Ou não é a chave disto, mas não sei. Vamos lá ver o que é que vai acontecer aqui na floresta, meu. Ai, ai, ai. Eu acho que é para a floresta. Vou ver aqui as tarefas que temos. A ver se é mesmo para a floresta ou não. Mas eu acho que é. Ah, é ir atrás das aranhas. Fogo. Eu não gosto nada de aranhas, man. Calma. Meu Deus, está lá em cima uma aranha grande. Não está. Deixa ver aqui o que é que diz aqui nas tarefas. Temos a chave. A chave é a chave de Hagrid's Key. A Giant Breast Key. Não diz mais nada. Quer dizer, follow the trail of the spiders. Segue o trilho das aranhas. Como que está ali uma em cima gigante, meu. Olha aquela. Esta gigante era o quê? Nada. Meu Deus. Ah, aqui foi onde nós viemos. Temos de ir lá para baixo. Isto dá para... incêndio. Ah, o incêndio tira da aranha. Toma, aranha do mal. Incêndio. Olha aqui. Está cá coisinhas boas, tipo a menina Harry Potter. Os cogumelos não têm nada, são feios. Eles também não têm nada. Aqui está uma porcaria de uma aranha pequenina. Este cogumelo é lindo. Este tem coisas fixas. Ai, este deu-me um pum. Aquele fez-me um pum. Aquela goma fez-me um pum. Era uma goma feita de usada. Era uma goma pousada. Pouseira. É uma goma pouseira. Ah! Aranha do mal. Oh, outra aranha maluca. Deu uma cuspidela. Estas aranhas maiores cospem. Estas aranhas maiores cospem para as pessoas. A Pumpkin Pasty. Com mais uma energiazinha. E uma goma boa. Uma goma deliciosa. Agora vamos abrir aqui. E é meu, temos de ir aqui para dentro. Agora é que vai ser. Será que vamos descobrir a Câmara dos Segredos já? Não, porque a Câmara dos Segredos está por baixo da nossa escola. Portanto, não vamos descobrir agora, acho eu. Is it Hagrid? Not exactly, but I'm a friend of Hagrid's. Hagrid has never sent men into a hollow before. Hagrid's in trouble. That's why I've come. In trouble?
They think up at the school that Hagrid's been setting a something on students. They've taken him to Azkaban. But that was years ago. Everyone thought that I was the monster that dwells in the Chamber of Secrets. They thought Hagrid had opened the chamber and set me free, which was why he was expelled from Hogwarts. So you didn't come from the Chamber of Secrets? No, I come from a distant land and Hagrid cared for me. A girl who was killed 50 years ago was discovered in a bathroom, and I have not seen any other castle apart from the cupboard I grew up in. If it wasn't you who killed that girl, then what did kill her? We shall not speak of it. Just go then. I think not. But I cannot deny my children fresh meat. Ele não vai atacar, mas as aranhas vão atacar. As aranhas carinas, e então temos de escapar daqui. Uou! Mas não é por aqui que escapamos depois, não? Ou é? Ok, vamos embora. Anda cá. Isso. Olha um tesouro. Ah, é um tesouro, é um cartão do feiticeiro. Eu queria era energia. Meu Deus. Vai. Number 62, Ignatia Waldsmith. Não é por aqui. Não é por aqui. Cara, só estou todo perdido. Ok, incêndio. Gomas para o menino Harry. Agora é por aqui. Oi. Pois estou no mesmo sítio, man. Meu Deus. Aqui é o cofre. É aqui por baixo? Não, é ali daquele lado. Tem um caminho lá daquele lado. Ih, caraças. Como é que eu vou lá para aquele lado? Não passo, não é? Meu Deus, olha aquele, está ali um caminho daquele lado. Será que é para saltar para ali? Não. Não era para saltar para ali. Foi só para experimentar se era para saltar para ali. Mas não era, amiguinhos. Não era para saltar mesmo para ali. Fogo. Como é que eu vou sair aqui agora desta porcaria? Ah, caraça, sai daqui, aranha choné. Oh, ainda bem que vim ter o caminho certo. Não, é por aqui. Abre-te aqui caminho, maluco. Vem-me aqui outra, saltou pelas costas.
faltou uma aqui para as costas. Bora, bora, bora. Meu Deus. Top 1, Jerry. Estás muito pedindo pedolas. Sai, aranha, sai. Agora temos que passar para aquele lado. Oh, boa. Consegui-me agarrar mesmo ali no limite. E agora, é para ali? Boa. E agora? Para cima? O que é que está aqui em cima? Cofre. Não. Acho que vim ter ao mesmo sítio. Não vim ter ao mesmo sítio nada. Está aqui um copo. Ah, é só um cartão de feiticeiro, mano. A sério. Número 63. Já não era para saltar tanto, ou era? Podes, desce. E agora o R podes saltar, é isso. Agora, meu Deus, é para ali, é para ali, é para ali, de certeza. Vai, boa, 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 boa. Ah, estava aqui uma aranha. Ai, outra. Ai, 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 ai. Caraca. Epá, estou farto destas aranhas malucas, mano. Dá cá, pumpkin pest para mim. Foda-se. Peidolas. Harry Potter, peidolas. Epá! A sério? É que eu nem consigo ver onde é que elas estão. Toma. Peidolas, Harry Potter peidolas. Este gajo é mesmo peidolas. Basta com uma gomita, peida-se logo. Toma, aranhista. Oh, opa. Dá cá coisas boas. Caragumelo. Toma, toma, tu também. Toma. É difícil escapar daqui destas aranhas. Energias e bombinhas para o bebê. Isto, isto. Toma. Tu também. Aqui. Ah, caraças. Meu, então. Agora vamos passar ali junto à parede. É? É isso. Ok. Ah, juntinhos aqui à parede e vamos nós. Ui. Esta aranha está a dar-me cabo da cabeça. Vai, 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 vai. Está ninguém? Bora.
As pequeninas é que são, ele também disse que ele não me ia fazer mal. As filhas é que não podia negar carne fresquinha às suas preciosas, às suas precious, preciosas filhinhas que querem muito crescer e alimentar-se. Oh, mais um, um portão R&W. Isto não devia ser o Harry Potter, devia ser o Harry Payne. Harry Payne. Epa! Devias de ir acertar, era quem te fez, man. Toma. Já foste? Já. Agora, aqui. Caraca, essa teia vai cair. Ou não? Nunca mais cai. Mas havia de cair. Portanto... peidolas. Ok. Um cartão vizinho feiticeiro. Aqui para o bebê. Aqui para o Harry Potter. E é o... Number 64, Jacunda Sykes. Jacunda Sykes. Jacunda. É uma Jacunda. Jacunda Sykes. Ok. Agora. Ui. Haha, caiu. E eu vou... Ai, eu vou cair também. Não. A sério que a aranha vai me atacar agora? Isto vai ser uma eternidade aqui de volta desta aranha, amigos. Uma eternidade. Ainda por cima eu não sei o que é que ela vai fazer. O flipendo não funciona. Oh! Esta porcaria. Incendio! Não! Não funciona. O que é aquilo? Ah, uma abóborazinha. Galera, quando ela se levanta. Deve ser quando ela se levanta que eu tenho que fazer a magia. Não? Isso! Consegui escapar. Ai, agora acertaste. E agora? Quando ela se levanta, de certeza. Uma abóbora. Caraca, nem estou a ver onde é que ela anda ali. Vai lá, faz lá esse poder agora. Não. Consegui fugir. Uma goma. Ah, isso é quando ela se levanta. Ui, acertou-me isto.
Ai, não fui a tempo. Ok, uma goma, uma abóbora. Ui, vais levantar agora ou não? Boa. Isso. Este poder aqui dá cabo de mim. Cuidado. Vais levantar. Ah, boa. Estás quase. Estás quase, aranha. Estás quase a ir à vida. Estás quase a ir à tua vida. Ah, pois é. Uou, fiquei aqui preso. Aqui estava com uma merda no chão. Olha aqui uma goma. Vais levantar? Ai, caraca, foi por pouco. Acho que mais um ataque ainda não vai chegar. Deu, acabei com ela. Acabei com ela, não. Acabei com ela. O que é que se passa aqui? Um frasco de poção enorme. Ui, ele foi buscar o carro. Bora. Ui, esta foi no limite. Amiguinho, esta foi mesmo aqui no limite, amigos. Até estou aqui com um bocado de falta de ar. Follow the spiders. What was Hagrid thinking? You're lucky to be alive. We now know that Hagrid never opened the Chamber of Secrets. He was innocent. Wait a minute. Ele foi inocente, nunca abriu a Câmara dos Segredos. That girl who died. Aragog said she was found in a bathroom. What if she never left the bathroom? What if she's still there? You don't think? Not Moaning Myrtle. It would make a lot of sense if it was. Oh, in all the excitement, I forgot. Someone's been up to the dormitory and taken the diary. What? I went to look for Hermione, but I couldn't find her. When I got back to the dormitory, the diary was missing. What? Afraid so. But only a Gryffindor could have stolen it. Nobody else knows our password. Exactly. Anyway, I'm off to bed. See you, Harry. See you, Ron. And thanks for rescuing me. You're my best friend. It's my job. E foi assim, mais uma espetacular aventura aqui de Harry Potter e a Câmara dos Segredos. Vamos aqui acabar o nosso diazinho. Ok, escapámos de From Aragog. Ok, da aranha maluca. Espero que tenhas gostado. Se gostaste, já sabes, tens de fazer aí um mega like no vídeo. Subscrever aqui o canal do ZigZag se não for subscrito e ativares aquele sininho para estar sempre atento a tudo. Ok, amiguinho? Adeus e até à próxima. Fica bem. Vamos ver aqui as pontuações. Ver como é que isto está. Nada. Hufflepuff. Ah, foi de noite. Ninguém teve pontos. Ninguém deu a fazer nada. Yeah, porque isto foi a meio da noite. Estes gajos andaram a fazer para ganhar pontos durante a noite. Tenho um ponto a mais. Está bom. Ok, amiguinhos. Fica mesmo muito bem. Agradeço-te mesmo muito aqui no fundo do coração por estares aí. Adeus e até ao próximo episódio. Fui!